gente vai seguir ali pela Miriti ou vai continuar na, vai pegar a Brás de Pina? Vai pela Brás de Pina. Brás de Pina? Uhum. No sentido Vista Alegre ou... Reto. O Chevette hoje seria o Onix. Seria o Onix, isso. Uhum. Que é o sucessor direto do sucessor do Chevette, que é o Corsa e o Celta. É, exatamente. Sempre gostei dessa marca. É, deu umas vaciladas aí, né, mas tô correndo atrás. Mas aí. Toda a marca teve suas falhas. Ah, é. Meu pai gostava só de Chevrolet, meu pai. O meu também. Meu pai tinha Opala, teve vários Opala. Eu não confio muito. Eles fazem carros bonitos, mas para durar pouco.